A situação do Jobson é assim. Ele passa por fases. Quando ele se aproxima da fase de jogar, eu aí tomo mais conta, né? Porque ele está treinando comigo, etc. Essa não é uma fase assim. Ele está em outro patamar, né? Está se recuperando, está passando por transições. Então, eu estou um pouquinho afastado do Jobson agora, até porque eu sei que ele não vai estar compondo a equipe, pelo menos no prazo de uma semana. Eu acompanho de longe. Ontem, inclusive, encontrei com ele lá em General Severiano. Ele está animado, está querendo se restabelecer e voltar. E aí, quando ele entrar na minha órbita de novo, a gente volta a falar.